esquerdos. Meteu um bico nela, lá pra frente. Recebeu a bola. A batida. Ótima finalização, uma defesa ainda melhor. Por isso ele conseguiu. Borja. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. E ele perdeu o domínio da bola. Não está conseguindo jogar graças à marcação. Finalmente colaram nele. Vocês depois de marcar um gol é que eles ficaram espertos com ele. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Sai daqui! Agora sim, parece tudo sobre